Alô, galera do Facebook, a partir das 9 da noite hoje, mais uma apresentação da gente aqui fazendo o Pocket Show. Fernando Salma, Gustavo Garcia no baixo e Gil Eduardo na percussa, ok? A partir das 9 aqui no Nativo, aqui na Barra, é só chegar. Obrigado aí, até já.